Água gelada e barata é aqui, R$1. Água gelada, R$1. Água, R$1. Olha a água mineral, água, R$1. Água. Olha a água gelada, R$1. Água. Água gelada. Olha a água gelada, R$1. Aqui é moeda de R$1. Água. Água geladinha, R$1. Água. Olha a água gelada, R$1. Água. Eu não sei o que esse caminhão tá fazendo aqui. Olha a água, R$1. Olha a água. Maria, mano. Primeira, segunda, esquerda. Olha a água gelada, água. Segunda, esquerda. Beleza. Sai daí, nós na vida vai tentar ali. Agora vai. Vai já. Faz o Ed. Vai. Pegou. Eu sabia que não ia dar certo. Mas também a gente também essa já era. Já acertou, agora termina de acertar. Agora termina de arrancar tudo. Eu não sei o que essa carreta tá fazendo aqui. Água. Olha a água, R$1. Olha a água gelada, R$1. Água gelada, R$1. Vai pegar de novo. Não passa, mano. Como é que o cara quer uma carreta? Você que quer realmente essa carreta aqui? Vou dar um trânsito ali. Cadê, filho de Jesus Cristo? Vai deixar uma grana. Eu acho que ele vai pegar mais um pouco. E essa moto? Pegou. Ó, esses caras quando for estacionar, você tem que encostar bem na tia. A culpa não é sua não, a culpa é dele. É o seguinte, mano, o caminhão dele tá agora. Calor no meio. Eu não sei o que uma carreta desse tamanho quer passar na rua dessa. Não, dá não. Entendeu? Não, mas se você ter subido reto, isso aí não é também, mano. Lá tá a abertura ali. Tá, mas aqui. Não dá. Mas tá mesmo se tivesse carro. Senhora, pega e dá uma ré. Ó. Tudo travado. Tudo por causa da carreta, velho. Aí bagunçou, ó. Pera aí. Ê, Samuel! Tá bom. Ê, Samuel! Vem. Ó, aí já deu.
Esse cara vai vai balancear, vai. Vou passar no vídeo, senão eu só vivo, Água mineral real, água aqui, pessoal. Aproveita o momento que é bom, hein? Já acertou o carro aí já? Já bateu nesse carro já. Água gelada. Bora. Bateu, pô. Depois de meia hora. Água mineral, hein? Olha a muvuca que atrapalhou tudo. Hã? Mas já foi 50? Vai. Carreteiro vai fazer nada, pô. Olha água geladinha real, água. Não falou nada, não? O tamanho do caminhão, pai. Não tem como. Aí, tá indo embora.